perdendo o brilho, a luz. E agora eu te pergunto, baby, o que vai restar de Mona Hardy sozinha num quarto escuro? Posso ler um negócio pra você? As unhas longas, linhas afiadas, feito facas de curvas afiladas, explorando cada centímetro cúbico de um pubis de jujuba, comestível a cada milímetro. Você está exagerando, Lagache. E você está se destruindo aos poucos. Certas pessoas são um salto mortal sem rede. Você é pior ainda. Você é daquelas que enfiam a cabeça na boca do leão. Reaja, amor. Pra quê? Por quem? Por você mesmo, sei lá. Não sou de dar sermão, né? Não. Você pode falar, eu deixo.